Olá! Hoje nós vamos falar sobre uma doença sexualmente transmissível que pode ser controlada, mas ainda não há cura contra o vírus, que é o HPV, mas que quando não é tratado, torna-se a principal causa do desenvolvimento do câncer de colo do útero e do câncer de garganta. 99% das mulheres que possuem câncer de colo do útero foram infectadas por esse vírus. E quem vai dar mais dicas sobre esse tema para nós hoje no programa Saúde para Você é a ginecologista Janaína Teixeira. É só um minutinho, voltamos já. Não saia daí.